empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. Começando mais um vídeo aqui no canal. Vim aqui pra fora, gente, porque eu já vim trazer logo os doguinhos. Que quando... Gente, não é novidade que eu acordei caindo de fome. Mas eu fui tô indo dormir mais cedo do que eu costumo dormir, sabe? Esses dias, pra dar uma descansada. E eu acho que eu tô bem descansada já, sabe? Consegui botar, tô botando a casa em dia, as coisas em dias, aos poucos. Graças a Deus eu tive essa sexta de folga, então hoje eu tenho que fazer, tenho que organizar a geladeira. Oh, gente, hoje eu tenho que... Cadê o Fluff? O Fluff, eu tenho que cortar os pelinhos do Fluff, já tá igual tava quando eu cortei, tá enorme. E tá no verão ainda, então acho que vai ser a última vez que eu devo cortar no verão. Cortar o pelo do Fluff, limpar a geladeira, limpar meu carro. Eu não acho que eu vou lavar ele por fora. Devo dar uma melhorada, porque eu gosto de ir naquelas, aqueles locais que lavam carro. Mas eu vou organizar por dentro, limpar por dentro. Então eu tenho um monte de coisa pra fazer ainda. Mas, e descansar. Descansar pra começar a segunda bem, lavar o cabelo, ajeitar cabelo. Então, preparativos pra semana, gente. Eu quero... Semana passada eu comecei a semana muito cansada. E eu não gosto disso. Parece que a semana se arrasta, mas é isso. Tudo isso pra falar que bora pra mais um vídeo. A noite cai, o frio desce, mas aqui dentro predomina esse amor que me aquece, protege da solidão. A noite cai, a chuva atrás, o medo e a aflição, mas é o amor que está aqui dentro, que acalma meu coração. Passa o inverno, chega o verão, o calor aquece minha emoção. Não pelo clima da estação, mas pelo fogo dessa paixão. Na primavera calmaria, tranquilidade uma quimera. Queria sempre essa alegria, viver sonhando quem me dera. Outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Cafezinho da manhã, gente. Vocês lembram que eu fiz farofa ontem de bacon e calabresa? Aí eu fiz farofa com essa farofa. Foi de farofa de ovo com essa farofa. Ficou confuso, mas vocês entenderam. Aí meu pré-treino aqui, falta mexer. Ai, falta uma colher também, mas vai ser isso. Partiu tomar café. Olha, gente. Vê bem como tá o Fluff. Todo Fluff, né, linda? Vem. Olha que dia. Olha como tá o dia aqui hoje, gente. Mas eu acho que vai abrir o sol. É que tá cedo ainda. O sol já tá querendo sair. Fluff, vem aqui, menina, que a gente vai cortar o cabelo. Ó, já peguei aqui as ferramentas que eu preciso pra cortar o pelinho do Fluff. Tá muito grande, tá muito quente. Então, é isso. Ainda tá no verão, a gente tem que deixar... Fluff, vem aqui, menino. Did a full 180, crazy. Thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so much won't need scary. I know where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Aren't you the guy who tried to hurt me with a word goodbye? Thought I took some time to survive you. I'm better on the other side. I'm all good already, so much won't need scary. I know where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't show up, don't come out, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, walk away, you know how, don't start caring. Eu já tô, sério, parece mentira, mas quem tosa cachorro peludo igual Fluff? Olha aqui o tanto de pelo, gente, tem um Fluff aqui, ó, em todo esse negócio. Eu já tô, Fluff, vem aqui. Gente, ele tá bem ali, ele fica todo agoniadinho assim que eu tiro os pelinhos dele.
Gente, eu tô aqui quase 2 horas depilando o fluff. Vocês têm noção do que é isso? Meu Deus do céu, vou dar... Assim, tá praticamente certinho já, sabe? Porque, tipo, você tem que ficar depilando em todas as direções pra ficar bem alinhadinho. É, quando chega no nível que você quer, mas olha o... Gente, eu tenho pelo em tudo quanto é... Tá difícil. Olha a minha perna, gente. Meu Deus, mas tá, eu tô um nojo. Eu vou tomar banho, vou guardar, jogar esse pelo fora, vou dar... Gente, sério, meu braço tá... Sabe quando você fica fazendo o mesmo movimento sempre e tá, tipo, tremendo? Eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo, dar um tempo. Acho que amanhã só eu finalizo direito essa depilação do fluff. Eu vou mostrar pra vocês assim que der. Ele tá bebendo água, gordinho. Mas é isso, vou tomar um banho que eu tenho que tratar meu cabelo pra semana. Tenho que fazer outras coisas, não dá pra passar o dia depilando o fluff. Mas pelo menos eu já sei que ele já tá bem aliviado, gente. Porque ainda tá muito quente aqui no Alabama. Aí daqui a 2 meses o pelo dele vai estar igual tava agora. E vai estar no início do inverno. Então aí eu já não depilo mais ele pro inverno inteiro. É isso, gente, vou tirar essas pelaiadas de mim, limpar essa área e tomar banho. Gente, parece até o fluff deitado, né? Mas não, é... Isso daí de pelo que eu tirei dele hoje. Gente, tá fazendo um dia lindo, lindo, lindo de sol. Vocês conseguem ver? Tá fazendo um dia lindo. Eu acabei de desligar a geladeira. É, como eu vou sumir por umas 2 horas, que eu vou ficar editando vídeo, é o tempo que a geladeira já dá uma descongelada. Rose tá aqui. Daqui a pouco eu vou colocar ela no sofá. Acabei de sentar e ela já está aqui bocejando que ela estava dormindo na cama. Mas eu tenho que editar vídeo e eu precisava tomar banho depois que eu depilei o fluff, gente. Quando a gente depila, fica... Meu Deus do céu, parece que você fica pinicando, sabe? Por causa de pelo. Aí eu tomei banho, lavei cabelo. Provavelmente eu vou lavar meu cabelo de novo, porque... Porque assim. Mas é isso, ainda tem coisa pra fazer, que provavelmente eu vou suar. Hoje vou cortar a grama daqui do quintal. E como tá esse sol lindo, tá quente. Então tem que cortar a grama, vou lavar a geladeira, devo lavar meu cabelo de novo, mas eu precisava dar uma refrescada pra conseguir me concentrar e editar vídeo. E é isso, a Rose já tá... Rose já tá aqui, gente, andando. A gordinha já tá com a carinha aqui. Vocês conseguem ver, gente? A carinha dela. Oh! Você quer alguma coisa, Rose? Quer subir? Linda. Isso eu aguento, gente, editar vídeo. Gente, é esses pelos que eu tô falando que eu tenho que ajeitar, sabe? Mas é o que mais dá trabalho. Aí você tem que fazer em diversas direções. Fluff tá aqui, parece uma bolinha aqui. Enquanto eu edito o vídeo, Rose tá aqui. E que dia, gente, que dia lindo. Mas é isso, tô editando o vídeo grudada nos meus bebês. Pausar, gente, eu tô... Pausar não, de tirar o som. Porque eu tô assistindo TV normal dos Estados Unidos, tem esse... Show, que é, se chama, tipo, corte pra divórcio, sabe? Nem todos são casados. Às vezes eles se namoram, estão com a intenção de casar e eles compartilham os problemas deles. E aí fica, tipo, aí tem a juíza que dá a opinião dela sobre os problemas que eles estão passando. Eu conheci esse show hoje e estou amando. Tá, Lorena, não está, eu não estava assistindo isso. Eu tava vendo esse programa de TV quando eu tava editando o vídeo. Aí eu sumi. Por quê? Vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Não sei se vocês vão perceber a diferença, gente, mas tá gritante que o... Tá capinado já. Cortei a grama do quintal. Ó, gente, agora sim dá pra ver como o quintal fica outro, né? Quando ele tá com a grama cortadinha, fica tão bonitinho, gente. Tava horrível, tava perdendo a Rose. Inclusive, eu tô passeando com a Rose. Ó, foi com aquele carrinho ali, olha aqui. O que a grama foi cortada, você sobe nele e você sai dirigindo pelo quintal. É aquele dali, né? Vocês estão vendo. A Rose tá bem ali, que eu tô... Que ela precisa ir ao banheiro e ela tá aí andando pelo quintal. Gente, outra coisa que eu tô ajeitando aqui hoje é isso daqui. É que a Rose precisava ir ao banheiro e eu me distraí. Mas eu consegui, gente, enfim, enfiar isso daqui, ó, na parede. Isso daí é os negócios do... Ai, pera que eu vou pegar. Finalmente, gente. Agora esse quarto tem cortina. Eu tava doida pra botar a cortina nesse quarto. E agora ele tem cortina. Tá começando a aparecer, né, gente? É quarto de lavar. Inclusive, gente, eu tô... Não parei. Eu tô lavando tudo. Eu tô lavando os travesseirinhos que ficam na sala. Tô lavando os lençolzinhos que ficam na sala. Quero tudo limpo pra começar essa semana. Olha, gente, eu falei pra vocês, né, que eu tenho que limpar. Não me julga, tá uma bagunça. Eu sei disso, é por isso que eu vou limpar, então não me julga. Tá uma... Não, gente, eu derramei não sei o que aqui, ó. Ó como tá meu freezer, desesperadamente precisando limpar. Então, é isso. Isso que eu vou fazer agora, gente. Limpar o fundo da gente, ainda não comi nada. Eu tô
virada resolvendo as coisas aqui, mas eu vou limpar essa geladeira. Já faz uma semana que eu tô limpo de você. E aí, e aí, e de olhar os teus stories não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar tua boca e dormir de conchinha sem roupa e fazer um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, senão recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez, senão recairei. E aí recairei. Faz uma semana que eu tô limpo de você. Yeah, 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 yeah. E de olhar os teus stories não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar tua boca e dormir. Ai, gente, graças a Deus eu consegui organizar tudo. Botei as coisas no lugar. É bom até pra saber o que a gente tem, né? Quando a geladeira tá bem organizadinha. Organizei, graças a Deus, a geladeira hoje. Era uma das duas coisas que eu queria muito fazer hoje. E tá tudo organizado, gente. Ovo, meu queijo, meu presunto, meu Danone, comida pronta, suco tá acabando, bom saber disso. Mas geladeira organizada. Gente, graças a Deus que eu tinha almoço pronto, ó. Sabe quem tem o almocinho que eu fiz ontem? Que foi farofa, essa carninha, essa de panela com... Como é? Carrot. Cenoura. É, feijão com calabresa e bacon e arroz. E vou comer com suquinho. E é isso, partiu almoçar. E toda essa organização, gente, querendo ou não, bagunçou a cozinha. É, muita coisa eu joguei fora, inclusive eu já tirei o lixo, já botei pra lá que amanhã é dia de lixo, né? Eu tô tentando mostrar o máximo que dá pra mostrar pra vocês, mas algumas coisas eu não tô vlogando de limpeza, porque eu realmente quero deixar o máximo de coisa limpa pra semana, né? Aí o que eu vou fazer agora, gente? Eu vou dar uma faxina na cozinha que eu sujei. Gente, eu sou desastrada, então eu luto contra mim mesma. Olha o difusor funcionando ali. Então, não tô com muita louça, tava tudo limpinho. Vocês sabem que eu tô tentando manter tudo limpinho. Mas eu gerei louça agora no horário do almoço. Então eu vou lavar essas louças. Vou botar pano de prato, esses panos eu usei pra limpar a geladeira. E eu acho que a única coisa que eu vou fazer dentro de casa é... Lembrei que sabe o que eu tô fazendo, gente? Já tá lavado. Eu tava lavando os travesseirinhos. Lavei os travesseirinhos da sala, gente. Os travesseirinhos e os lençóizinhos, que eu quero tudo cheirosinho, tudo cheirando a... Mas isso aqui eu não vou botar. Os travesseiros eu não vou botar na secadora. Eu vou deixar eles aqui nesse quartinho da lavanderia pra lavar, pra secar naturalmente. Gente, acabei. Enfim, tem roupa na secadora, por isso tá esse barulhinho. Acabei de enfiar já, de limpar a cozinha, gente. Guardei, lavei todas as louças, né, Rose? Você me ajudou? Não me ajudou, né? Mas eu lavei todas as louças, gente. Tá fazendo um dia lindo hoje. Eu amo ver o dia da janela da cozinha. Limpei tudo, limpei fogão. Tá bagunçadinho aqui, né? Bagunçadinho, mas limpei fogão, organizei mesa. Geladeira, gente do céu. Tava um caos, vocês viram, né? Tá toda arrumadinha, dá uma sensação gostosa de paz. Ai, eu tive que afastar essa secadora pra puxar o cabo dali de trás. Roupa secando, Rose aqui. Acabei de passar pano aqui. Aí o que que eu fiz, gente? Tirei o tapete da sala, afastei alguns móveis, vou aspirar. Tá vendo que tem pozinho branco aqui, ó? Vou aspirar pela última vez esse final de semana essa casa. E acho que vai ser isso de limpeza por hoje. Pensa na sensação gostosa que é tomar banho depois de ter dado faxina na casa. Lavei meu cabelo de novo, como era esperado, né? Porque, nossa senhora, tava só Jesus na causa. Mas eu tô feliz que... Tipo assim, eu tava fazendo um checklist pra ver o que que eu tinha feito hoje, né? Eu consegui tosar o fluff. Consegui limpar a geladeira, que eram duas coisas que eu queria muito fazer. Que eu já tava agoniada com o fluff, com o pelo grande nesse calor que tá. Inclusive, olha quem tá... Fluff, a geladeira, gente, era uma coisa que eu queria muito fazer. Eu não queria começar a semana sem a geladeira tá limpa. Nem consegui botar a cortina. Um resumo, né, das coisas que eu consegui fazer hoje, assim. Graças a Deus. Consegui botar a cortina no quarto da lavanderia. Consegui limpar o resto da casa toda. Aí, eu tava vendo que eu não consegui limpar o carro. Só que, assim, eu ainda teria... Tenho luz solar pra limpar o carro.
Tenho. Só que, assim, confesso que o carro não tá tão bagunçado, mas ele tá mais precisando lavar fora. E fora, não vou sair de carro, gente, só pra lavar o carro. Vou fazer isso provavelmente depois do trabalho, amanhã, depois do crossfit. Mas eu acho que eu consegui fazer muita coisa que eu queria fazer. Aí já hidratei meu cabelo pra semana. Pra semana não, eu digo, né, como se eu não fosse lavar meu cabelo daqui a 2 dias. Mas, assim, pra começar o dia amanhã, né, segunda. Aí, eu não vou limpar o carro hoje, porque um dos meus objetivos também é descansar, é relaxar a mente no final do meu domingo pra começar a semana leve, sabe? Quero muito começar a semana mais descansada do que eu comecei semana passada. Então, acho que deu pra... Nossa, eu vou começar essa semana com uma cara diferente, assim, sabe? Na casa, tá tudo organizadinho, tudo cheirosinho, todas as roupas estão lavadas. Algumas roupas eu já botei no meu closet, outras ainda estão na lavanderia, mas tá tudo organizado na lavanderia. Quarto de hóspedes agora é quarto de hóspedes de novo, sala tá ok, cozinha tá... Ai, gente, tô tão feliz. O que consegui é cortar a grama do quintal também, até fui lá fora antes de tomar banho. Ai, como tem que tirar todas aquelas lâmpadazinhas que funcionam a energia solar pra cortar grama, eu fui lá botar todas as lâmpadas no lugar, quase que não sai. Todas as lâmpadas no lugar, então tá no rumo. Vou esperar meu cabelo secar pra... Secar pelo menos bastante pra eu poder fazer escova e chapinha pra amanhã. E é isso, gente, eu vou curtir. Eu não sei se eu faço algum sorvete, eu ainda tô muito cheia do almoço. Eu comi muito no almoço. Hoje o almoço tava mais gostoso do que ontem, impressionante. Acontece isso quando eu faço assado de panela, não sei, parece que no outro dia tá mais gostoso. Aí, vou ver investigação de escova, eu acho, agora, enquanto meu cabelo seca, que eu tenho que fazer escova e chapinha, né? Ainda é isso, ficar de preguiça um pouco. Ok, thank you. Gente, eu tava mega assistindo investigação de escova e tentando relaxar. Aí, o avô já, um dos melhores amigos do meu avô, mora aqui perto de casa, né? Aí ele tá... Deslogou do Facebook dele, tá tentando se logar de novo. Aí eu tô aqui hoje, gente, eu tô aqui na casa dele. Só que eu vim tentar ver se a gente pega sinal de telefone, que não tem, pra ele receber o código do Facebook dele, gente. Eu quero voltar pra casa, eu quero ver quem matou um homem lá. Ai, meu Deus do céu, já tô há mais de 1 hora e meia aqui, gente. Não tô com... Sério, já tô há 1 hora e meia aqui tentando ver, porque, enfim, eu falei, moço, você não disse que você tem um tablet? Eu tô andando aqui, gente, pra ver se eu pego o sinal de telefone. Você não disse que tinha um tablet? Deixa eu ver seu Facebook, porque eu falava, quando eu botava o celular dele pra achar a conta dele, tava mostrando alguns Facebooks que ele já tinha criado. E ele falou que era um, aí quando eu fui ver pelo tablet, o que ele tava usando era o outro, porque a foto era diferente. Aí é isso, gente, tô tentando resolver isso pra ele, pra... voltar pra minha casa e assistir investigação de escolta. You're welcome. Very much. Oh, que lindinho, gente. Coisa má fofa. Ai, vou voltar pra casa. Gente, eu tava preocupada porque tá escurecendo. E o que acontece, gente? Ai, meu Deus, meus cachorrinhos. Que saudade que eu tava de vocês. Que saudade. O Fluffy tá tão maguinho agora que ele tá... Que eu depilei ele. É Rosie, gente. Rosie, fofa. Eu tava... Gente, eu não assisto Investigação Discovery à noite. Apesar de não ser muito... Tu não tem muita coisa. Oh, mas eu não assisto, em vez de que eu só descobri a noite, já tá quase escurecendo. E eu não consegui, gente, porque simplesmente eu fui lá fora. Não tava enviando Facebook, não tava enviando o código pro homem. Aí deixei num jeitinho, falei, olha, daqui, ó, não sei se é porque a gente tá tentando há muito tempo. E a gente tava tentando o Facebook errado. E ele falou que ele me garantiu que era um Facebook lá que aparecia a foto. E não era, era outro. Aí não tava funcionando. Eu falei, olha, tenta isso. Eu expliquei pra ele o que ele tinha que fazer. Eu falei, se eu não conseguir, não se preocupe, que amanhã depois do trabalho eu volto aqui pra ver se eu conseguir fazer o login. Mas como ele tá podendo ter acesso ao Facebook dele pelo tablet, eu falei, olha, checa lá suas mensagens, gente, tem um monte de mensagem lá no tablet. Aí é isso, eu voltei pra casa agora que já tá quase escurecendo e eu preciso terminar de ver esse episódio, falta 16 minutos. Em relação ao corte do Fluffy hoje, eu tentei algo diferente. Fluffy, mostra tuas orelhinhas! Gente, é porque o Fluffy, ele tem que estar com as orelhinhas levantadas pra vocês verem o estilo do corte dele. Eu depilei essa parte. Fluffy! Fluffy, deixa eu mostrar pro povo. Levanta as orelhinhas, levanta. Gente, eu depilei essa parte aqui do meio. Aí deixei as orelhinhas dele, só as orelhinhas dele pontudas. Lindo! Mamãe amou esses
estilo de cabelo. Gente, nem tudo nessa vida é perfeito. Eu vou fazer aqui, ó, um misto quente. E eu comprei esses pães mais larguinhos que eu falei pra vocês, né? Aí vocês acreditam que agora pra fazer misto quente... Sai daqui, mosca. É, pra fazer misto quente, o queijo e o presunto agora fica pequeno. Pra fazer misto quente, ele não é lá essas Coca-Cola. Mas pra fazer, só pra fazer mais ovo, gente. Aí eu acho que eu vou ter que comprar o... Rose, para de latir, menina. Aí, é isso. Não, só pra dizer que eu não gostei desse pão pra fazer misto quente. Jantinha na cama, gente. Dois misto quentes e suquinho. Pronto, partiu jantar. E Fluffy, gente, olha aí, vocês conseguem ver? Ai, Fluffy, olha pra mim, Fluffy. Menino, ai, vocês viram o cabelinho dele? Tá coisa mais fofa. Rosie, já jantou? Cadê tu? Cadê tu? Tava jantando, gordinha. Eu te vi jantando, vai jantar. Bom, gente, já estou jantada, já estou com meus doguinhos. Rosie, tá coisa mais linda de mamãe me olhando encerrar o vídeo de hoje, gente. Disso eu aguento. Está rolando o quê, gente? Investigação Discovery. Achei um caso aqui que não é... Ah, não é assustador. Eu tô tentando me acostumar. Tipo, é suspense. Eu amo suspense. Então, eu tô amando, sabe? Porque é difícil achar na Netflix filme bom de suspense. E esse... E pelo fato de ser, tipo, fatos reais, me chama muita atenção e eu fico, assim, ligada, sabe? Porque geralmente filme, às vezes eu fico olhando meu celular e blá, blá, blá. Não é tão interessante. Mas esse não, eu fico assim... Tipo, vidrada, sabe? Então, eu tô amando acompanhar a Investigação Discovery. Muita gente me mandava mensagem, Lorena, assiste a Investigação Discovery, tu vai amar. E eu realmente tô amando. Vou encerrar o vídeo por aqui, gente, que agora eu vou ficar só de preguicinha pro dia de amanhã, pra eu estar descansada pra semana. E esse foi o vídeo de hoje. Ai, meu Deus, tô me engasgando toda. E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal. E é isso, até o próximo vídeo. Um beijo, tchau! Já faz uma semana que eu tô limpo de você. E aí, e aí, de olhar os teus stories não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar tua boca e dormir. De conchinha sem roupa e fazer um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não mandar mensagem.